Olha, cuidado, filhota. Fala, meu povo galerístico! Estamos saindo aqui da oficina Box 3, oficina de moto. A Ana Molisa estava aqui com problemas. Problemas. Tem um vídeo que eu vou colocar para vocês aí. Ah, eu não sei se eu apaguei ele. Bom, se eu não apaguei, eu vou deixar ele aí pra vocês verem. Filha. É de um dia que aconteceu a mesma coisa que aconteceu hoje. Agora eu tô saindo daqui, né? Então que eu liguei ela de manhã, ela pegava, falhava, pegava, falhava, pegava, falhava, pegava, falhava. E eu consegui chegar hoje aqui com ela na Bacia das Almas. Aí os caras arrumou. É, depois eu vou mostrar pra vocês aí o que, que os caras fizeram no, nela pra resolver. E do tempo que ela ficou parada. Foi isso que me deu de fumo, viu? Foi o problema que me deu. Aí, o que que acontece? Eles trocaram CDI. Não, eles trocaram o cachimbo dela. Regularam o carburador que tava zoado. E... o que mais? Regularam o carburador. Trocaram o negócio aqui do carburador. E por fim, eles tiveram que trocar o CDI. Que eles falaram que o CDI tava tudo bagaçado. E era por isso que ela tava, ficava falhando, não pegava, morria, ficava coisando. Mas agora ele falou que ela está linda e maravilhosa, está doce. Então tá maravilhosa e nós estamos aqui fazendo esse vídeo para vocês. Eu vou... agora eu vou cortar o vídeo e vou mostrar para vocês as peças. Quais eram os problemas dela. Vocês vão saber o que que era. Depois a gente volta na sequência desse vídeo aqui, né? Vocês... pra gente continuar nosso bate-papo, ok? Ok? Ok! O Natan me deu as peças, vou levar de lembrança pra mim nunca mais fazer isso que eu fiz com ela, pra não ter problema. Ou vem querendo, atravessando na frente da van. Oh, tiozinho querido. Ó, a imagem vai estar diferente aí, porque eu tô sem a minha lente, tá? Eu tenho aqui uma lente. A lente, ela amplia um pouquinho o grau de visão do celular e a imagem fica boa. Mas como eu tô sem ela agora, então a imagem vai ficar mais fechada. Mas não dá nada não. Vamos para as peças então. Falar para vocês o que que aconteceu com a bagaça, ok? Então é nóis. Fala, meu povo galerístico. Estamos aqui. Vocês viram aí que eu dei uma pausa no vídeo, né? A imagem vai estar meio escura. Eu não gosto, gente. Eu odeio quando eu vejo o vídeo que a pessoa segura o celular com a mão e faz com a outra. Mas aqui não vai influenciar no vídeo. Não vai atrapalhar em nada, que eu só vou mostrar para vocês. Ó, aqui tá a vela que foi tirada, né? Vou pôr aqui, ó. Vocês estão vendo que ela tá bem, bem feia, né? Bem preta, bem baleada. E não faz muito tempo que eu coloquei a moto para rodar de novo e não era para essa vela estar assim, né? Essa daqui é a caixinha da que eles colocaram nova, tá? Apesar dessa daqui também ser uma NGK, ó, mas não sei, ela não aguentou muito bem, não.
Trocaram também o cachimbo. Esse daqui é o cachimbo novo. Colocaram um cachimbo NGK, porque o cachimbo que tinha nela era um cachimbão rabiscado também. Hein? Pensa num cachimbão brabo. Ele falou, ó, esse cachimbo que colocaram aí é um cachimbo bem devagar, hein? Bem nada a ver mesmo. Trocaram também o filtro. Esse filtro aqui, para vocês verem, ó, faz pouco tempo que eu tinha colocado esse filtro aqui. Ele já estava baleado. Trocaram a mangueirinha de gasolina também, né? E colocaram um outro filtro na moto, tá certo? Trocaram também esse negócio que eu não sei de onde que é, hein? É um anel de retenção, será que é do carburador? Deve ser do carburador, tá? E trocaram esse negócio aqui também que ele falou pra mim, eu não sei o que que é, tá bom? Tem até a foto da notinha, eu vou deixar do lado aí pra vocês verem. Trocaram esse negócio também. E o meu maior problema estava sendo essa peça querida aqui, ó. Esse daqui é o CDI da minha moto que estava dessa maneira. E os caras trocaram. E depois que eles trocaram, não sei se o Leandro Ferreira Bonecos vai ver esse vídeo, parou, viu? Agora ela não morre, agora você bate, ela pega rapidão, agora você pode, eu posso ficar sossegado e posso continuar fazendo os vídeos com a Ana Molisa, querida. Não vou precisar xingar ela mais nos vídeos, ok? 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 Obrigado vocês que acompanham aí, estão acompanhando o vídeo aí. Não esquece de deixar seu like, hein? Vamos voltar pro vídeo então? Vamos voltar pro vídeo então, ok? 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 Fui! Pessoal, voltei aqui só rapidinho, fiz esse corte, esse micro corte aí, só para falar para vocês que eu esqueci de falar que eu levei minha moto na oficina Box 3, ela é aqui em Bauru, na 7 de setembro, quadra 7, tá? Se precisar de serviço, se precisar de uma mão de obra da hora, os caras são bons. E eu tô levando lá agora porque eu trabalho na quadra 8 e a oficina é na quadra 7, os caras pertinho, já deixo lá, converso com os caras, já passo para pegar, tanto para deixar quanto para pegar a moto para levar embora. É rapidinho, é pertinho e é dois palitos. E os caras trabalham muito bem, viu? Os caras lá são bem bacana, explica pra você certinho as coisas. E aí, mostrou tudo, as peças que tirou e tal. Porque tem uma oficina que você vai, os caras trocam, mas não mostra pra você e não fala, ó, esse daqui tava assim, esse daqui tava assado e tal. Mas lá os caras são bons, viu? Eu vou deixar o endereço deles, o Instagram deles aí na descrição. E vocês seguem os caras lá, que os caras são gente boa. É Juninho e o outro, eu não sei. Tem um cabeludo e um da cabelo curto, tá? Tem um da motona e o da... Tem uma Ana Molisa igual a minha, só que a Ana Molisa dele é verde. Tá certo? Então é isso daí. Um abraço, um salve pros caras. Não sei se vocês vão ver esse vídeo, mas se vocês estiverem vendo esse vídeo aí, um salve pros caras aí. Obrigado pelo trabalho, vocês é top, hein? E vou recomendar vocês, continuar recomendando vocês, que vocês trabalham muito bem, ok? Ok, ok, agora sim, vamos de volta pro vídeo. Vocês viram aí, né? Vocês viram aí que a coisa não é fácil. Então se você tem algum apetrecho aí, um carro, uma moto, qualquer coisa, né, que precisa de um certo uso frequente, então não dá uma desbundada não, deixa o negócio largado não, que depois o fumo é grande, hein? Vocês viram aí também o... A imagem do preço do negócio, né? Então é isso daí, ó. Ficou esse valor aí, R$188 essa brincadeira. Tudo bem, eu podia até ter abandonado ela. Tipo, ah, não vou andar mais, não vou andar mais. Mas cobra a moto, né? Pelo menos se tiver um desgaste natural do tempo. Aí não ia ter esse fumo todo de preço que eu tive aí. Pra gastar esse dinheiro aí pra arrumar ela. Mas agora, segundo os meus mecânicos preferidos, lá da oficina Box 3, agora ela tá doce. Bom, eu tenho que tratar ela bem, né? Porque eu não trato ela muito bem. Mas tá beleza. Mas tá sossegado. Então, é o seguinte. Você é de Bauru? Você tem uma moto? Sua moto dá problema? Precisa trocar o óleo? Precisa mexer com parte mecânica, parte elétrica? Leva lá nos caras. Oficina Box 3, quadra 7 da 7 de setembro. Tá? Então você leva nos caras lá que os caras é fera, hein? Os caras é bom. Ah, trocaram até uma vela, porque o cachimbo meu da vela também, da outra vez que eu mandei arrumar, eles tinham colocado um cachimbo baleado, um cachimbo rabiscado, um cachimbo paralelo. E agora eles colocaram um cachimbo bom. E da primeira vez que eu fui lá, que eu tava com esse problema, eles vão eliminando os riscos, né? Falaram, ó, pode ser isso. Aí eu não deixei molhar mais. Ah, pode ser isso, aí eu eliminei. Aí hoje eu cheguei lá e falei, vi, tá embaçado, o negócio tá feio, a coisa tá coisada. E aí, o que você pode fazer por mim? Aí ele falou, como vocês viram na imagem aí, o CDI estava coisado. E com o CDI coisado, a moto não pega. Por que você parou? Trailblazer. Vamos esperar, né? A Trailblazer parou, tem vindo um carro aqui. Talvez vem vindo outro de lá. Sem falar nada, hein? Eu tinha feito um vídeo hoje cedo. Eu peguei, minha mulher falou que ia comigo.
a fofura. Falei, eu vou com você. Falei, beleza. Não é o caso, mas tudo bem. Aí a moto não pegou. E ela foi descendo com o capacete. Aí a moto pegou. Eu desci, peguei ela. Aí a moto abafou. Falei, Ana Moliza, querida, você não está querendo carregar a minha mulher. Você tem que carregar a minha mulher. A minha mulher, a Miss Bolinha e o Robinho. Esses daí você tem que carregar de caixa. Você não pode se recusar a carregar eles. Aí tudo bem. Não pegou, ela foi andando. E eu tentando pegar. Aí ela pegou. Ela pegou, mas pegou daquele jeito. Vocês viram aí. Desse jeito, tudo zoado, tudo rabiscado. Aí eu encontrei com ela, falei, filha, vai que não vai dar certo, hein? Aí demorei pra chegar no meu serviço, eu demorei meia hora pra chegar no meu trampo. Coisa de 10 minutos eu cheguei, demorei meia hora. Ela ia, não ia, afogava, cuspia, explodia e coisava. Aí eu acabei chegando, deixei nos caras, agora resolveu. Oficina de moto, box 3, 7 de setembro, quadra 7, é a melhor oficina de Bauru. Então vocês vão lá, que os caras é fera. Deixa eu ver se a minha mulher tá aqui, se ela já não foi embora. Vou dar uma carona pra ela pra ir embora. Vou ver se ela não foi ainda. Eu não vou voltar aqui pra buscar ninguém, mas tudo bem. Vamos esperar, ela vai falar assim, você tá filmando, né? Mas filho, eu sou um youtuber. Olha lá, ela lá. Você está indo embora, meu amor? Ah, então eu vou embora. Quer que eu leve o capacete? Você vai querer que eu te busco? Você não precisa fazer uma caminhadinha? Você não precisa fazer uma caminhadinha? Não, se estiver chovendo. Daí então. Gravando ainda, né? Esqueci que eu tava gravando. É, o mini patrãozinho da minha esposa não queria cumprimentar eu, mas ele, depois ele cumprimentou eu. Pegou o capacete, né? Ela disse que estiver chovendo pra mim vir buscar ela. Pra eu vir buscar ela, que mim não faz nada, né? Mas então é isso, gente. O CDI tava zoado. Os caras colocou um CDI novo na moto. Então agora eu tô de boa. Agora eu tô sossegado. Eu acho que era por isso que quando eu pegava a rodovia, a moto não andava direito. Ela chegava no 80, 100 e era só isso. Mas agora eu acho que ela vai andar um pouco, hein? Agora eu acho que ela vai andar mais, hein? Ai, querida! Ana Moliza, agora é nóis, filhota! Bom, eu duro que essas mudanças que a gente fez aí nela agora, né? Foram mudanças internas, que não deu muito pra perceber. Mas tem umas mudanças que eu fiz nela que já dá pra perceber. Talvez ou outra eu vou fazer uns vídeos nela, dela. Vocês vão perceber, que nem a roda, né? Agora eu preciso trocar as raias da frente. Eu já troquei as raias de trás. Troquei não, né? Fui obrigado a trocar, né? O cara teve que trocar o cubo. Teve que trocar as raias. E o painel aqui, ele tá meio torto. Eu não sei se é o painel ou se é o farol. Mas enfim, a gente vai dar um trato nela. E o nosso motovlog vai melhorar. Porque chegou a surpresa que estava faltando pro canal do Gore. Tá aqui na garupa. É, tá aqui na garupa. Eu vou mostrar pra vocês. Nós vamos fazer um unboxing? Vamos fazer um unboxing, não. Ah, todo mundo faz unboxing dessas coisas. Vai ter só um monte de unboxing. É, mas esse é um unboxing do meu canal, né? Esse é o meu unboxing, né? Aí minha mãe falou, o que é aquilo lá? Eu falei, um negócio que eu comprei pro canal. Ela falou, ah, pensei que era pra mim. Eu falei, não, filha, não é pra você. Não é pra você, querida. Mas tá beleza, tá beleza, tá beleza. Mas tá bom, né? As coisas vão funcionando, vão fluindo na medida do possível. E as coisas vão ficando boas. Eu espero conseguir aí mais pessoas para ver meus vídeos, para deixar like, comentar. Pessoas legais que vêm para somar com nós, né? Mandar um alô para Raquel. Raquel? É Raquel não? Ah, agora não sei se é Raquel. Se é a Raquel Kel, se ela é daqui de Bauru. Ela falou assim, ah, você também é de Bauru? Eu sou de Bauru, agora não sei se é Raquel. Pô, se não for Raquel, depois eu vejo quem que é e eu falo. Vocês sabem que de moto não dá muito para você deixar a coisa anotada, para você ficar lendo, né? É complicado, é complicado. Mas agora com a Amanda Moliza nós estamos de bem. Nós estamos de bem, eu levei ela no médico, ela veio, beleza. Não era nenhum exame de próstata, não era nada. Agora toda vez que bater ela vai pegar. Nós não vamos mais ficar na mão. E aí tá tudo chique no último. Ai meu Deus. Vamos ver se eu acho a chave agora pra abrir o portão. Achei não. Achei um fone. Achei uma chave que não é essa. Fartava ter perdido a chave, hein. As ideias.
Ninguém me ame. Pendrive, cartão, papel, celular. Aí cartão, cartão, cartão. Tem outro cartão aqui, ó. Não sei se dá pra vocês verem, ó. É, cartão. Agora tá faltando. Será que eu esqueci a chave lá? Oh my god. E agora? Eu não quero acreditar que te perdi. Não, tá aqui. Ela está aqui. Eu não almocei ainda, gente. Nem sei que hora que é. Que hora que é agora? 4 horas mais 1 minuto. Ah, o Tá Genial PT falou que lá em Portugal eles falam tipo um quarto de hora. Falta um quarto pra não sei o que. Não, aqui nós não fala assim não. Assim é muito difícil. É, o negócio é falar uma hora e meia. Hora e meia que passou 30 minutos, que é meia hora, uma hora e meia. É. Nós não vai falar falta meia hora pra 5, nós vamos faltar. Vai falar 4 e meia. Aí nos 15 minutos nós fala 15 pra 5, 10 pra 5, 5 pra 5, falta 3 minutos pra 5. É assim que nós fala que é a hora no Brasil. Lá em Portugal eles falam diferente. Aqui o presente que eu falei pra você. Deixa eu tirar aqui do capacete. Ah, tá. Dá pra ver aí, né? Vocês estão vendo que chegou o prêmio do canal. Eu vou fazer um vídeo de unboxing, mas não nesse, no próximo, ok? Ok? Ok.